Fala galera do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, o vídeo de hoje é sobre linhas de guia, né, da câmera de ré. Já fiz esse vídeo duas vezes, mas aí vocês vão e comentam e eu fico aqui querendo, com ideias novas, né, querendo ensinar melhor. E para mudar um pouquinho, eu vou fazer os dois carros juntos, né, na S10 e no Renegade. Vou já abastecer 100 reais. Vocês sabem que quando apaga tudo ali, eu zero aqui 100 km, né? Já tá com 57 que eu rodo, ó. Fazendo 8.3. Quase 50 km que eu rodo sem nada ali, né? Deve ter só 2 litros dentro. Quando chega ali em 90, na cidade ele morre, né? Na estrada até 140 ele anda. 140 km. Quem chegou agora aqui é Daily Vlog, vídeos diários, tem dia que é vídeo bom, tem dia que é vídeo ruim, temos 2.500 vídeos, tem vídeo de donas, carros novos em concessionárias, acessórios, oficinas, trocando pneu, bateria, freio, o dia a dia, tudo, né? Vídeo 11 horas, 18 horas, 23 horas. O meu Instagram é Brito Almeida YouTube e vamos lá. Bom, galera, vamos lá as linhas de guias, né? Tô gravando com o iPhone porque a gente vai precisar daquele super foco, ó. Vocês sabem como é, né? Aquele super foco lá, ó. Que você vê até as poeiras da... Enfim. Galera, você tem que ter cuidado com a frente, né? Que a câmera tá lá atrás, né? Claro que se eu fizer... Se eu for fazer aqui... Ela vai bater a frente ali na parede, né? Ó. Né? Pronto. Já divertido isso daí. Vou colocar ele aqui mais no meio da rua pra não bater a frente. E aqui é assim, pessoal. Ó, o carro, ele anda, ó, tá vendo a sombra do carro? Ele anda um palmo dentro aqui da, dentro da linha, né? O pneu dele passa aqui, ó, onde tá a sombra, tá vendo? Isso é bom você pegar na garagem e conhecer, né? Colocar um tijolo, tudo é conhecer o carro. Quando eu compro um carro novo, eu passo meio ano pra começar a correr 120. Uma moto, depois de um mês a gente começa a dar uma empinadazinha brincando, né? Conhecer a moto. Você se torna um só, né? Com o seu veículo. A encrenca, ela nem sabe onde é que passa o pneu ali, né? Pra desviar de um buraco. Ela acerta dentro. E a gente é um só aqui, né? A gente sabe. A gente sabe se vai bater essa quina na parede ou não, né? É uma coisa inexplicável, né? E vamos lá, galera. Tá aí, ó. O negócio é assim, ó. Aí a linha de guia, né? A gente faz o giro aqui, ela vira. Ó, aqui ela vai bater, tá vendo? Ó, na coluna. Tá vendo? Ó, se eu for continuar aqui, deixa eu fazer, né? Ó, ó, livrando a frente, né? Ó, aqui ela vai bater, tá vendo? Olha só. Tá vendo aí como é, ó? Na S10 eu acho melhor. Você pode fechar até os retrovisor. Mas tá chovendo, você tem um vidro 100% escuro como eu tenho aqui, tá chovendo forte. Não pode baixar o vidro de noite, né? É simples, pessoal. É só colocar essas duas linhas verdes aqui dentro da garagem aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Ó, aqui já bate, ó. Aí já disfarça um pouquinho, ó. Tá vendo, ó? Ali já bate, ó. Ou vai pelo menos passar muito perto, né? Vocês sabem que a roda passa aqui um palmo antes, né? Você desfaz aqui um pouquinho, ó. Eu tô olhando pro celular, pessoal. Não tô olhando nem pra tela, nem tô olhando pra retrovisor. Olha aí, ó. Deixa eu ir pra frente pra você ver como eu passei perto aqui da coluna. Eu tô olhando pro celular, pessoal. Ó. Aqui bate, tá vendo? Eu virei, ó. Desfazer um pouquinho, ó. Tá vendo aí, ó? Tô confiando aqui, ó. Tô com medo, mas eu confio mais na S10. Olha aí, olha aí, ó. Eu tô olhando pro celular, pessoal. Apesar do sensor. Pronto, eu vou olhar pro retrovisor agora. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Certinho, certinho. Rapaz, veio olhar o portão da pousada aí que tá. Outra dica, pessoal, que eu sempre dou.
Aqui o para-choque, tá vendo, ó? A placa. Aí tem essa outra tracinha aqui, ó. É o plástico do para-choque, né? Ó, se você encostar na linha ali da calçada, ó, tá vendo? Bem encostadinho. Bom, galera, aí deve ter uns 5 dedos lá, né? Apesar de aqui ter só um dedinho ali, né? E a outra dica que eu sempre dou, é bom você parar sempre aqui, ó. Tá vendo? No pezinho da segunda linha. Por quê, ó? Porque a mala aqui não abre. A tampa da mala aqui não abre, tá vendo? Pronto, ó. Aqui é o limite, ó. Deixa eu mostrar de novo. Tá vendo que a parede tá na segunda linha, tá vendo? Ou seja, você vinha estacionando ele aqui, ó. Aí, ó. Até aqui. Mais um pouquinho pra frente. Até aí a tampa abre. Bora lá ver. Vai passar uns dois dedos da parede. Aí, estacionei sem, só olhando pro celular, ó. Tu viu? Segunda linha. Olha aí, ó. Vai passar dois dedos perto. Tá vendo aí? Tem que estar sem reboco. Aí coube três dedos. Agora, galera, eu quero ver aquela situação de um dedo. Vou deixar com um dedo aqui na parede. E bora ver lá. Tá vendo? Eu vou escorar a linha da parede na linha do para-choque. Pronto, ó. Vocês viram aí, né? Que eu escorei. Porra! Ele tá aqui a porta aqui. Quebrei aqui. Olha aí que minha pintura tá pousada. Amarela antiga, a verde, a vermelha, a roxa e a textura. Olha aí, ó. A tinta antiga, nova. Encostei, viu? Vocês viram que eu colei o para-choque na linha da parede, né? Olha aí como fica, 5 dedos ainda, ó. Ó. Eu tinha encostado assim, ó. Lá na câmera. Vocês viram, né, pessoal? Galera, eu tô ansioso pra fazer. Eu vou fazer a S10 agora. Confesso que eu já tive S10. Eu acabei de dizer que eu confio mais. Eu confio mais em tudo. Mas a questão da tampa, eu não sei qual é o limite que a tampa vai abrir. Agora eu vou pra S10 mostrar pra vocês. Aqui o portão novo que chegou. E daqui a pecinha que quebrou. Quando falta energia, você gira e abre assim, né? Aí fica manual na mão. Vou guardar aqui. O pai tá com as unhas no controle. Aí fica tudo assim, ó. O pai quebra tudinho. Antigamente era aqui as câmeras. Aqui é velho. Velho gabinete. Hoje um celular faz tudo. Aí, pô. Controle novo. Tá com as unhona aí. Ih, rapaz. É da pousada. Uns 80. 80. 80? 80? Menti pra lá. Então pronto. Nunca vai se acostumar com os preços. Bom, galera, fazer agora S10. Como eu disse, é bom você conhecer o carro, descer como eu fiz aí, né? Mas teoricamente eles eram pra fazer pela linha vermelha, né? Ó, a tampa era pra abrir até essa linha vermelha. Bora testar logo? Pera aí. Tá ali a linha da calçada, né? Deixa
Deixa eu ir mais pra frente um pouquinho. Tá aqui a linha vermelha, tá vendo? No pezinho da parede. Bora ver se a tampa baixa. E ele não tem aquelas... Aqui não tem aquela linha no meio, né? Pontilhada. E o pneu tá aqui marcado já, ó. Ela anda aqui dentro, ó. Um palmo dentro. O pneu passa aqui, tá vendo? O pneu passa aqui, ó. Essa lajotinha aqui preta com branca, tá vendo? Que é a borda dessa linha vermelha, ó. O pneu vai passar aqui nessa lajota preta, ó. Entendeu? Como se fosse a marca do pneu, essa parte preta aqui, ó, do chão. Agora eu quero baixar a tampa pra gente ver qual é o limite dela. É, galera, é antes da linha vermelha, mas... não precisa você colar aqui, né? Mas... você pode colar também o para-choque na... Será? Bora fazer teste. Ela faz a viragem também, ó. Tá vendo aí, ó? Bora encostar agora todinho. Tá ali o para-choque, né? Essa linha preta aqui, ó. Essa linha preta aqui, ó. Bora colar na parede pra ver. Bora encostar todinho. Tá vendo ali, ó? Bora ver se ele sobra 5 dedos. 3 dedos, igual lá no Renegade. Aí, a gente pensa que tá colado, né? Olha o tanto. Olha aí. Quando eu tô na rua, pessoal, eu encosto nas motos, nos outros carros, o cara fica assim na mesa, doidinho olhando, né? Mas eu tenho um cuidado na moto, pessoal. Quando a moto tá assim de lado, eu tenho medo que o guidão não esteja sendo sensoriado, né? Tem que ter cuidado de não bater o guidão na tampa, né? Pode ser que ele não esteja dentro do sensor aí, né? Eu quero ver a tampa agora. Eu coloquei mais perto, tá vendo? Quero ver o limite da tampa. O certo é na linha vermelha, pessoal. Você precisa de um espaço pra mexer, não sei, né? Aí já bate, ó. Só um dedinho pra frente. Tá aí, ó. Um dedinho pra frente. É isso mesmo, pessoal. É na linha vermelha aqui, ó. Na S10 é assim, né? No Jeep é no segundo tracinho. Tem aqueles tracinhos aqui no meio, né? É você conhecer seu carro, pessoal. Se você tiver um Hyundai aí, você faça esse teste que eu fiz, né? Veja a linha vermelha e vai lá baixar a tampa. E pra terminar, vamos fazer aqui o estacionamento novamente, né? Retrovisor fechados. Rebatidos, né? Fazendo aqui a simulação se fosse numa chuva, num dia escuro. Olha aí. Sem retrovisor, só na linha, ó. Se você fizer assim, eu vou bater lá no Renegade, né? Se eu fizer assim, eu vou bater na coluna, ó. Eu tenho que ir aqui, ó. O sol tá atrapalhando, o sol. Retrovisor fechado, tô olhando pra tela do celular. Olha aí, ó. O pneu passa aqui dentro, né?
Olha, ainda bem que ele parou aqui, pra você ver como é legal, ó. Eu vou descer pra mostrar vocês, ó. Perceba que a coluna tá aqui dois dedinhos fora. Tá vendo? E o pneu vai passar bem aqui assim, ó. Bora lá ver. Tá vendo aí, ó? O sensor tá passando dois dedinhos, né? O pneu vai passar ali, ó. Olha aí, ó. Manter ali dentro, né? Aqui ele bate, ó, tá vendo? Deixa eu abrir o retrovisor só pra fazer o vídeo pra vocês. Você vê como vai bater aqui na coluna do banheiro ali, ó. Ó, se eu manter fechado aqui, ó, vai dar lá na coluna. Claro que daqui eu já posso desfazer aqui, ó. Mas ainda bate, ó. Tá vendo? Tá reto ali, ó. Se for reto aqui, bate. Tá vendo? Já tá ali com o braço aberto, reclamando. No caso aqui, você tem que fazer isso, ó. Manter a linha dentro da... Ó, pessoal, vou raspar a linha aqui na parede, ó. Ó, tá vendo aí, ó? E onde é que o carro passa? Onde é que o pneu passa? Entendeu aí? O pneu anda aqui dentro, daqui, né, da linha. Se tivesse uma caneta, ele tem aqui, ó. O pneu ele vai passar aqui até aqui, ó. Esse aqui é o rádio do pneu, ó. E daqui pra cá, né, a largura do pneu. Entenderam, né? E tá aí, ó, linha amarela dentro. Desfazer aqui, você tá vendo que tá torto, né, aí, ó. Só pra ir vai dar. Aí, a tampa abre até aqui. Tá bom. Espero que tenha gostado do vídeo. Vídeo todo dia 11 horas, 18 horas, 23 horas. Meu Instagram é Brito Almeida YouTube. Conheça o seu carro. Fique com Deus. Até amanhã. Tchau, tchau. Valeu, pessoal.